fucked everything up. At least it was before I fucked. Gostaram do GTA da vida real? Quer mais vídeo como esse? Deixa a meta de 150 likes pra gente fazer a parte 2 do GTA. Dê sugestão de mais jogos pra gente gravar e fazer um vídeo. Deixa aí nos comentários aí o jogo que você quer que a gente refaça, que a gente vai tentar refazer. E tem o do Free Fire aí também, se você não viu ainda, a gente fez o do Free Fire da vida real. Você assiste também. E é isso aí. Um abraço na sua mãe.